As Tatás Doces assinalaram 5 anos de existência. Foi na Praia da Vitória com os doces com que as duas irmãs brasileiras têm conquistado os terceirenses. O Tatás veio, né, pelo nosso nome, pelo início do nosso nome, e nossa mãe é Tânia. Então, em vez de ficar Tatá, ficou Tatás, porque a gente incluiu Tá da Mãe. Um jeito carinhoso. Um jeito carinhoso. Vocês chegaram à terceira há quanto tempo? Há quantos anos? Ai, eu há 4 anos, a Thalita mais. Há 14. E como é que decidiram começar este negócio, esta empresa, por assim dizer? Olha, nós começamos, a Thalita já fazia para as amigas aqui na ilha e eu morei em Braga durante 1 ano. E para arrecadar fundos, né, uma forma de trabalhar, ela deu a ideia, por que você não faz brigadeiro também? Eu comecei a fazer brigadeiro lá, ela fazia brigadeiro aqui para as amigas e a gente se reuniu assim, oficialmente dia 8 de março de 2019. Foi onde deu início o Dia da Mulher e deu início ao Tatás Doces. A gente participou de uma feira. Foi. E por insistência das amigas, falou assim, não, vocês têm que começar a fazer para vender, tem que divulgar. E a gente no começo não queria. Aí de tanto insistirem, a gente começou sem propaganda, sem divulgar, sem nada. E, graças a Deus, deslanchou. Porque o carro-chefe era brigadeiros e parte de chocolate. Bolos, a gente está fazendo há menos tempo. Bolos porque as pessoas queriam pegar tudo num lugar só. Então, a gente começou a fazer bolo, levado recheios de brigadeiro, que é o nosso carro-chefe, e foi juntando tudo. Tudo docinho. A pandemia da Covid-19, depois da doença e falecimento da mãe, fizeram com que apenas este ano tenham comemorado pela primeira vez o aniversário. Decidiram fazer uma festa para mostrar o que consta da ementa das Tatás. Cada entrada simbólica se transformou num número para ser sorteado em brindes e eles tiveram a condição de quem não conhece nossos bolos, nossos recheios, provar. A elas associaram-se algumas mulheres empreendedoras, escolhidas também para mostrar o que fazem, algumas mais conhecidas do que outras, com negócios desde a decoração e animação de eventos até à venda de maquilhagem e bijuteria. E a gente teve a ideia de chamar outras mulheres empreendedoras, que as pessoas possam não conhecer agora estão conhecendo o trabalho delas, porque juntas nós somos mais fortes. Temos espaço físico para chamar todas que nós conhecemos. Então nós somos pela lista telefônica pelas primeiras. Sim. Aí a gente faz outro evento para as próximas. Porque nós participamos na feira do Dia da Mãe, o ano passado, né? E aí eu falei assim, a gente chama uma de cada segmento e de repente daqui vai mais ideias, daqui pode surgir mais coisas ainda. A gente pode fazer outros eventos. As Tatás Doces têm se mantido fiéis à doçaria brasileira, às receitas aprendidas no seio da família, passadas pela mãe e pela avó. Nós trouxemos do Brasil, né? A mãe fazia. As nossas receitas, a de cenoura, por exemplo, é receita da nossa avó. É receita de família, são todos artesanais. Farinha de boa qualidade. E o leite condensado. O leite condensado. Leite condensado, leite ninho. É o que mais está dentro do nosso coisa, porque a gente não trabalha com bolo pronto, então é tudo manual mesmo. Então é a farinha, o ovo, mas o leite condensado e o leite ninho não podem faltar, porque vai tanto no bolo quanto no doce. Quem é que ensinou a cozinhar? Ih, a mãe. A nossa mãe. A mãe. Foi a mãe. A mãe fazia os nossos brigadeiros quando a gente festa de criança, né? E ela fazia. Os nossos bolos. Naquele tempo não se pesava, do jeito que pegava, fazia e jogava no prato e ficava igual tá aqui assim, ó. O granulado ficava tudo espetado. Agora a gente pesa tudo para sair tudo do mesmo tamanho, tudo bonitinho, tudo perfeito, com detalhes, pormenores. Às vezes o que segura a gente não é nem a quantidade de encomenda, é o pormenor que ela dá, que a gente gosta de colocar todo o carinho possível em cada encomenda. Cada encomenda cada é especial. Detalhe. O brigadeiro é o rei. O brigadeiro de chocolate. Por isso é que é o vosso símbolo. O brigadeiro de chocolate. O brigadeiro não tem como. A mãe fazia o brigadeiro e naquela época ainda colocava um prato em cima do outro, né? Então era muito doido. A gente tem toda a lembrança de antes. E a gente roubava quando ela tava fora, a gente ia na cozinha, abria a geladeira e pegava. E agora, os vossos filhos também roubam? Ai, sim, roubam. Sim. A minha eu tive que tirar daqui já, porque ela não parou de comer. Rouba e raspa a panela. Sem mãos a medir, é assim que se sentem todos os dias. Por enquanto, a gente está tentando segurar da forma que a gente trabalha, administrar, né? Administrar. Mas nada impede de um futuro próximo aí a gente dar um passo à frente. É só vocês as duas, não há mais ninguém a ajudar. Sim. Ah, a gente recruta a família. A gente fala isso. Nós não temos uma rede de apoio aqui. É. Nós temos crianças pequenas em casa, isso. Então a gente tem que dosar isso. Mas somos só nós duas.
Mas quando acontece um evento, uma encomenda muito grande, recruta marido, filho e vem todo mundo ajudar. Mas no trabalho, no dia a dia, somos só nós duas. Duas irmãs empreendedoras que viram na doçaria do seu país natal a oportunidade de brilhar na ilha que as acolheu, a terceira.